Ontem à noite houve um jantar e duas figuras que a gente faz muita gozação com elas aqui jantaram juntas. É o Nhonho junto do Calcinha Apertada. Ou seja, houve um jantar do Dória com o Maia. E o Dória convidou o Maia para vir para o PSDB e começar a construção de uma grande frente anti-Bolsonaro em 2022. Olha, eu sei que vocês gostam dos vídeos onde eu ridicularizo o Nhonho, eu sei que vocês gostam dos vídeos onde eu ridicularizo o Dória. Eu sei que vocês gostam muito, estão gostando muito daquela minha irmã que está trabalhando conosco agora, a Gabiru Piolho, né? Vejam ela no outro canal, né? No canal da Coruja lá. Mas eu quero conversar seriamente com vocês a respeito dessa situação, que é a tentativa do Dória de catalisar a, digamos assim, o centro-direita e até mesmo parcelas da direita, até mesmo parcelas do que iriam para o Moro, numa frente anti-Bolsonaro que se instauraria a partir da ideia da volta da política racional. Então, afastar o Bolsonaro da política para uma volta do embate entre esquerda e direita de modo racional. O projeto do Dória é este. Ontem eu fui na quadra e jogar aqui no meu condomínio, como todo dia eu faço. E depois que acabou o jogo, eu estava conversando com a garotada. Garotada que agora já é adulto. Né? Eles começaram aqui comigo quando eles eram bem pequenininhos. Vai passando geração em geração e eu continuo jogando. E aí entra outra geração, eu continuo jogando. Mas essa geração que estava ontem aí é uma que agora está entrando na faculdade. Alguns já estão na faculdade. E a conversa deles em torno do Dória era bastante amigável. Por quê? Porque diante da irracionalidade do Bolsonaro e diante da posição deles aqui de classe média, a tendência deles é buscarem alguma saída que os seus pais aprovem, mas que não seja a barbárie do Bolsonaro. Então, essa posição do Dória de combater o Bolsonaro por obra do Bolsonaro não fornecer a vacina, essa posição do Dória de contestar o Bolsonaro na hora que ele faz os exageros retóricos, tudo isso está tendo um peso nesta juventude. E há um detalhe aí que a gente precisa atinar. Essa juventude, ela aprendeu a falar dentro dos quadros que a esquerda identitária colocou, mas ela não concorda com a esquerda identitária. É uma juventude que quer namorar, quer fazer sexo, quer ver mulher, as meninas querem os meninos. É uma juventude que não concorda com o bagulho Bochecha e a sua gangue, os seus bandidinhos, né? Ou com a Gabriela Prioli, nem assiste essa gente, nem gosta dessa gente. Nem assiste BBB, também não gosta. É uma juventude que até está mais suave, né, em relação ao linguajar, tem alguns pruridos e tal, mas não gosta do cancelamento, não gosta dessa história de que tudo é machismo, tudo é racismo, né? Não gosta e está procurando uma racionalidade. Então, esse espaço o centro-direita pode conquistar, inclusive porque é uma juventude que está preocupada em aplicar dinheiro, em ganhar dinheiro aplicando também e não ser ao trabalho. E distingue muito bem, né? Olha, jogatina da bolsa é uma coisa, precisa ter profissão.
E aí, a gente que está fazendo faculdade pública de engenharia, outros fazendo economia, fazendo alguma faculdade, outros fazem uma faculdade particular um pouco mais barata, mas oscila aí numa faixa da classe média baixa para a entrada numa classe média quase, né, quase classe média, onde o Dória fornece para eles um mundo que eles sabem que não é muito diferente desse, mas contém alguma racionalidade. Então, essa perspectiva de conciliação ganha muito a política do paulistano. Ganha muito. E São Paulo puxa muito voto. São Paulo é muito grande. O que que precisaria para que as esquerdas se tornassem o ponto-chave do antibolsonarismo e não o Dória junto com o Maia? Precisaria que as esquerdas saíssem desse discurso do identitarismo, abolissem isso de vez, ficassem longe dessa gente e começassem a montar uma perspectiva de racionalidade da política. Mas uma racionalidade da política que contemple as grandes questões econômicas de todos os setores. Então você poderia assim dizer para mim, bom, é o Ciro, mas o Ciro, ele parece se encalacrar numa situação que é a situação de querer fazer a volta do nacional desenvolvimentismo, e a aliança que ele propõe é uma aliança que não pode ser feita porque não existe mais a separação entre o mundo do trabalho e o mundo das finanças, como ele explica. Em outras palavras, eu sei que ele sabe que não existe mais isso, mas a maneira como ele fala dá a impressão de que você tem um setor produtivo e um setor improdutivo, e isso não funciona mais. Funciona em termos do capital, retoricamente dizendo. Mas quando você vai ver o funcionamento das classes, está todo mundo envolvido com a financiarização em algum nível. Então não tem como um setor de quem produz e trabalha, fique unido contra as finanças. Não existe essa possibilidade. É preciso pensar um país onde você possa regrar o mundo das finanças, mas considerando que o mundo das finanças continua sendo o financiamento para os setores que produzem riqueza. Então, regrar isso de uma maneira simples, que possa ser entendida por esses jovens de classe média, me parece ser uma proposta que a esquerda pode fazer. Mas se a esquerda continuar com esse papo de machismo, ver quem que é preto, quem que é azul no BBB, sexismo, toda hora, quer dizer, isso aí não atrai ninguém, isso é papo de DCE. O DCE substituiu a revolução eterna pelo identitarismo eterno, e ninguém aguenta essa gente. Ninguém aguenta. Esses jovens estão jogando basquete comigo, uns mais à esquerda, outros mais conservadores, todos eles que estão entrando na faculdade não suportam o papo de DCE. E a gente que poderia ir para uma esquerda, se a esquerda tivesse, né, uma proposta ampla de racionalidade da vida econômica, regrando o setor financeiro, e, né, sem inventar mirabolâncias, né, e sem inventar determinadas lutas classistas que não estão postas. Dizer que você pode pegar o setor produtivo contra o setor que seria improdutivo, né, e indispô-los, é imaginar que existam esses dois setores e eles não existem mais separadamente. Não tem como. Eu expliquei no vídeo anterior como é que se dão os financiamentos. Se o sujeito é acionista de uma empresa e a empresa não está dando os dividendos que ele quer, as ações não estão dando o lucro que ele quer, ele vai na reunião dos acionistas, né, se ele é um grande acionista, pressionar o diretor para dar o lucro. E ele quer o lucro imediato. E aí, nessa hora, ele chega para o diretor e fala: você está dando crédito para que eles compram o nosso produto, por exemplo, o carro. Vamos cortar o crédito porque eu quero dinheiro imediato. Então, o setor financeiro está muito ligado ao produtivo de uma maneira espetacular. E está todo mundo
mundo bancarizado, agora até os miseráveis estão bancarizados. Uma vez bancarizado, tem cartão. Uma vez tem cartão, tem algum tipo de crédito rolando. Se não para a pessoa, para outros. Porque se você é bancarizado, você aumentou o volume do banco. Aumentado o volume do banco, o banco tem capacidade e legalidade para emprestar mais ainda. Então, todas essas questões precisam ser explicadas aos jovens e possíveis de dizer, olha, o capitalismo pode ser regrado. O capitalismo é um sistema conflitivo que pode explodir e desaparecer. Nós podemos transformá-lo numa coisa melhor, mas se não estamos transformando numa coisa melhor abruptamente, podemos pelo menos regrá-lo num determinado momento. Então, isso seria uma conversa de trazer o jovem para a política. Mas a conversa de DCE, de identitarismo, não leva ninguém para a política. Leva só a mulher dizendo que é todes, é meniniques. E esse papo, gente? Pelo amor de Deus, o jovem que faz cursinho e é um pouco inteligente, ele já viu que ele precisa aprender a gramática corretamente e não ficar enveredando para falar que nem o Mussum. Então, vamos lá, gente. Cuidado com as questões, porque se a esquerda não trabalhar assim, quem vai trabalhar assim vai ser o Nhonho e o Dória, e eles é que vão levar à frente a política de uma certa racionalidade contra o irracionalismo maluco do filhote do Olavo de Carvalho, que é o Bolsonaro. Vocês entendem? É isso. Dá o like, passa para frente o vídeo. Daqui a pouco a gente volta.